Acho que é uma combinação perfeita entre negócios, porque negócios nós fazemos todo dia, sabe? Da manhã até a noite. Então, ter um espaço como esse para podermos nos divertir também junto com os nossos clientes, acho uma ideia sensacional. Ah, muito bom, o camarote é maravilhoso, né? A gente se sente assim, com muito conforto, né? Muito bem recebido. O espaço é um espaço super organizado, muito bem frequentado e com muita gente simpática, muita gente se divertindo, num ambiente descontraído, muita troca de informação. É um espaço excepcional. O importante é todo mundo ficar belo, né? E como somos um salão de beleza que trabalha com beleza, com bem-estar, né? Aquela coisa bacana. É network, business e diversão.